Hey, censuradas! Hoje eu já vou começar o vídeo avisando para vocês prepararem o coração, viu? Assim como vocês, eu amo descobrir um bom romance lésbico, mas a dica de hoje está especialmente emocionante, do início ao fim. Lágrimas vão rolar, mas calma, porque muitas delas são de felicidade. O livro que eu vou apresentar hoje, uma vez que vocês entrarem nele, ele nunca mais vai sair de vocês. Pois é, esse é o peso que ele tem. Então, antes de continuar esse vídeo, me conta. Você tá pronta pra saber a verdade? Eu sei o quanto vocês me pedem pra trazer literatura lésbica e LGBT em geral aqui pro canal. E é importante dizer, cada livro desses apresenta uma história que precisa ser contada. Porque não dá pra negar que a nossa comunidade, por mais que a gente unifique ela pra alguns propósitos, é formada por múltiplas vozes e todas elas merecem ser escutadas. E essa representatividade tem uma importância muito maior do que eu ou qualquer outra pessoa poderia explicar aqui. Eu tenho uma playlist de literatura aqui no canal com inúmeras sugestões de leitura. Se nenhuma delas até hoje contou uma história que se relaciona de alguma forma à sua, calma, porque esse dia vai chegar e quem sabe não é hoje. O livro de hoje tem uma carga emocional imensurável. Ele é uma mistura de muito romance, luta, reflexões, ensinamentos e, por último, mas não menos importante, anos e anos de história. Logo na sinopse ele fala o seguinte: quando você abrir este livro, perceberá que as linhas tênues de um diário unirão para sempre a vida de Miguel, Vilma, Hannah, Anita e a sua. É, não dá pra dizer que a autora não avisou, né? Já que eu toquei neste assunto, eu já falei aqui no canal sobre outro livro da Karina Dias, que se chama Aquele Dia Junto ao Mar, e vocês amaram. Se vocês quiserem dar uma olhadinha nele, é só clicar aqui no card. O vídeo teve mais de 20 mil visualizações, então já dá pra imaginar que esse aqui também é uma boa pedida, né, galera? Voltando à história de hoje, ela ocorre a partir de 1968. Vilma, a filha perfeita e despolitizada do Coronel Solano, aceita um convite que vai mudar totalmente a sua vida. Na época, com 17 anos, ela decide acompanhar sua amiga Maristela a um passeio no restaurante estudantil Calabouço, no Rio de Janeiro. Vocês já pararam pra pensar em como as escolhas que a gente faz têm o poder de transformar a nossa vida? Pois é, a Vilma só queria ver de perto como eram os cabeludos comunistas que o pai insistia em praguejar. Mas ela acabou vendo muito mais do que isso, e essa aventura foi bem além do que a sua cabecinha de menina inocente poderia imaginar. Ela testemunhou a invasão do restaurante e foi resgatada desse terror por Alda, uma militante da Uni por quem ela se apaixona perdidamente, mesmo antes de saber que é lésbica. E é aí que a saga começa. Vilma descobre que durante toda a sua vida ela esteve cega, desacordada, alienada. Então ela decide que agora é o momento de ela começar a viver. Saber a verdade nos torna responsáveis, e ela não podia mais adiar essa responsabilidade. Assim, a adolescente, ainda bastante imatura, se alia à revolução entrando para um movimento estudantil. Mas apesar de a verdade ter o poder de abrir os nossos olhos, ela não torna nada mais fácil, muito pelo contrário. Vilma vai passar por poucas e boas, e após cada revés, ela descobre que é muito mais forte do que pensava. Aos poucos, a garotinha alienada se torna uma mulher cheia de garra, que se entrega à militância contra a ditadura e desfruta de um grande amor, recheado de reviravoltas. Haja fôlego para acompanhar a intensidade dessa obra, viu? São cerca de 350 páginas, através das quais você vai mergulhar em acontecimentos e histórias reais que se sucederam no Brasil entre as décadas de 60 e 80. Com direito à ditadura, a passeata dos 100 mil, o Congresso da Uni, que foi um divisor de águas, o AI-5, o exílio, a anistia, as diretas já e por aí vai. O mais interessante é que, apesar dessa história se passar há mais de 50 anos atrás, o livro As Rosas e a Revolução não podia ser mais atual. O momento político que a gente está passando hoje aqui no Brasil, infelizmente, tem muitas semelhanças com aquela época.
como por exemplo a censura, o cerceamento dos direitos, o lucro de uma minoria individualista em cima dos grupos marginalizados, o fato de muitas de nós sermos vistas como inimigas da pátria simplesmente por termos a ousadia e a coragem de almejar um futuro melhor, assim como na história do livro, né? Eu acredito que esse seja o livro mais político que eu já trouxe aqui pro canal, e isso me deixa muito feliz, porque eu acho que é um conteúdo de extrema importância, e melhor ainda quando ele é inserido em um produto artístico e, por que não, lúdico, né? Que faz ele atingir muito mais gente. Mas nem só de luta vive o coração do revolucionário, né? Todo mundo precisa de um escape para não enlouquecer. Por isso, as páginas de As Rosas e a Revolução guardam muitas alegrias. Como, por exemplo, aprender o que é o amor, redescobrir as coisas que dão prazer, viver amores improváveis, vencer o sistema e acompanhar o início da carreira de Gilberto Gil, Chico Buarque, Caetano Veloso, junto com a Tropicália. Que tal? Não sei se vocês já perceberam que eu podia passar o dia aqui falando desse livro da Karina, porque eu acho que ele tem aspectos muito legais para serem destacados. Mas eu acho que eu vou preferir deixar vocês com esse gostinho aí de entrar mais na Semana da Vilma e descobrir esses amores arrebatadores que ela viveu. Além disso, a obra traz vários personagens super bem construídos e envolventes, que durante a leitura vocês vão sentir que são seus amigos pessoais. Mas tenham cuidado sempre que forem abrir as páginas da Revolução, porque o inimigo pode estar em qualquer lugar, a qualquer momento. Bom, censuradas, essa foi a dica de literatura lésbica de hoje. Se gostou, deixe seu like, porque ele é muito importante, viu? O link para adquirir o livro As Rosas e a Revolução, da Karina Dias, está na descrição. E da última vez que eu olhei, ele estava em promoção, então corre lá e aproveita. Para ficar por dentro das melhores dicas do universo lésbico, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações, porque eu trago vídeos 3 vezes por semana, sem falta. Se quiser me acompanhar mais de perto, é só me seguir no Instagram que tá aqui na tela e se inscrever no meu outro canal, que é o Vic Fecchini Atriz, e vai aparecer bem aqui no meio assim que esse vídeo terminar. É isso, um beijo e até logo!